Bom, e agora, o Tiradentes. Vou destacar o Tiradentes, mas antes, sempre lembrando você, telespectador, que você pode rever esse material com a torcida do Fortaleza, sabe onde? No CV Play. Baixe agora, se não tem. Baixe agora o CV Play, é de graça. CV Play, CV Piauí, CV a qualquer hora. E agora o Tigrão da Polícia Militar, o Tiradentes se preparando para a Copa São Paulo de Futebol Júnior. Os detalhes com Pâmela Maranhão. De olho na maior e principal competição de base do país, a Sociedade Esportiva Tiradentes voltou aos treinos no campo do CEFAP. Será um pouco mais de um mês de trabalho mirando o desafio que tem um algo a mais, já que essa será a primeira participação na história do clube em uma copinha. Entre a conquista do título de campeão piauiense sub-20 e a reapresentação pensando na Copa São Paulo de Futebol Júnior, houve uma pausa de 20 dias de trabalho. Nesse período também foi feita uma reformulação do elenco por parte da diretoria. E daquele grupo campeão sub-20, somente 10 atletas permaneceram. Em compensação, jogadores dos estados do Maranhão, Ceará e Rio de Janeiro foram integrados. A gente manteve a base, praticamente, que foi campeão. E trouxemos já 4 atletas, que é, como eu falei, um do Altos, que foi o destaque do Altos. Trouxemos o Mateuzinho, que foi campeão com o Ivan para dar experiência. Trouxemos o Fábio, que veio do Fluminense também, estava disputando a segunda divisão. E alguns atletas com mais rodagem, com mais minutagem em outras equipes do Ceará, para poder a gente equilibrar o máximo possível para poder disputar a competição. A competição mais importante de categoria de base, que é uma Copa São Paulo. Todo atleta quer estar lá. Então tem a parte de vitrine para os atletas também, valorizar os atletas. É questão de uma boa competição e pode ser também negociar algum atleta. E para a gente e para o clube, com certeza é importante, que a gente quer fazer história. É como no Piauí, como aqui na cidade Tiradentes, né? Na fila de novidades no Tigre aparece o volante Fábio, que é natural do Rio de Janeiro, mas já está minimamente adaptado, pois defendeu o Fluminense do Piauí recentemente e agora chega para esse desafio com a camisa do Tigrão. A gente espera fazer uma excelente competição. A gente aí precisa também, como é a primeira Copa São Paulo do Tiradentes, a gente espera fazer um ótimo resultado e espera passar de fase. Tem alguns atletas que estavam no Tirol, conheço alguns, já joguei junto também, espero estar entre os 11. Entre os nomes que participaram da campanha vitoriosa de vaga e título de campeão piauiense sub-20, está o atacante Francisco, que vive a expectativa coletiva e individual da competição, pois a copinha tem a visibilidade que pode mudar os rumos da carreira de qualquer atleta. A Copa São Paulo é uma competição bem falada, bem vista. É uma competição que abre muitas portas para muitos atletas que quer esse ramo assim para poder ser jogador de futebol. E é uma oportunidade muito grande para todos. Nós estamos todos felizes, né, por ter conquistado essa vaga, a primeira vez do Tiradentes. Me sinto orgulhoso por fazer parte da campanha do Piauiense, por ter conseguido o título e a vaga para a Copinha. E estamos todos felizes com esse resultado que viemos fazendo. A Copa São Paulo acontece no Rio de Janeiro e tem mais de 100 clubes na primeira fase. O Piauí terá, além do Tiradentes, o Picos como representante.